Seus olhos me chupraram feito um zoom. Ele me comia como aquele sonho de comer fotografia. Eu disse ti, entre clãs e clãs, fui perdendo a moça triste e feliz. E voltou, me ofereceu um drink e me chamou de anjo azul. Minha visão foi desde então ficando flor. Como no cinema, me mandava os beijos, uma rosa e um poema. Foco de luz, efeito uma dima, me diz me linguina, coração do blues. Abos um bruscote, disse que meu corpo era só dele aquela noite. E eu disse please, Charlie não recante, disparei com as faixas do bracer febris. Show com desfima, se um pouquinho, e disse adeus, já vou com os meus numa turnê. Como amar a esposa, disse que me agora só me amava como esposa, não como estar, me ama só se fujas, me queimou as fotos, me bicho no altar. Nunca mais chamamos, nunca nunca mais jeans, nunca mais peruca, uma rosa nunca, nunca mais feliz.